Monte um canal e salve uma vida, né? Entre aspas. E nisso que eu estou falando, eu quero que você veja depois, e eu vou deixar até a descrição dessa história aí no canal, que é a história de Nicholas Wintour. Qual é essa história? Ele foi um britânico, né, que organizou o resgate de 669 crianças judias na antiga Tchecoslováquia, né, salvando-as da morte certa nos campos de concentração nazista no início da Segunda Guerra Mundial. Se você ainda não viu a história de Nicholas Wintour, vale muito a pena você ver. Por quê? Você nota que ele salvou aquelas crianças, tirou aquelas crianças, que elas morreriam mesmo na Segunda Guerra Mundial, trouxe essas crianças para outro país. E na história, o que você vai observar? Você vai observar que elas se tornaram grandes homens influentes na sociedade. Tornaram-se pessoas que hoje elas ajudam outras pessoas por causa daquilo que elas passaram, né? Daquilo que elas viram. Elas foram salvas e hoje elas se tornaram cidadãos do bem, que ajudam outras pessoas. Então, uma frase que é colocada sobre a história do Wintour é: quem salva uma vida, salva a humanidade. Porque esse ato dele gerou pessoas que tiveram um propósito nas suas vidas, tiveram um foco. E elas usam suas realidades para tocar a realidade de outras pessoas. O bem que ele fez rendeu frutos, né? Homens relevantes em qualquer sociedade. Pessoas que hoje estão posicionadas, trabalhando em alguma área social e que estão influenciando o outro. Monte um canal e salve uma vida. Obviamente não é que você, montando um canal, você vai salvar as pessoas. Não. Na verdade é: queira influenciar outras pessoas de alguma maneira. Influencie pessoas de alguma maneira, com algum meio, para que essas pessoas possam se tornar homens justos na Terra, praticando justiça. Se você considera-se uma pessoa justa em alguma área da sua vida, aonde você pratica, porque nós não somos justos completos em todas as nossas áreas. Em alguma área nós temos deficiência e em muitas outras áreas nós temos já alcançado virtudes para nos considerarmos homens que estão praticando justiça. Se nessas áreas você já tem adquirido virtude, influencie por qualquer meio que você conhece hoje que vai conseguir chamar a atenção de outras pessoas. Pode ser por canais, pode ser por mídia, pode ser por música, pode ser por literatura. A questão é: não permita obscurecer essa luz que você possui dentro de si e que consegue tocar e influenciar outras pessoas. Algo que a gente precisa entender é que sempre houve, em toda a história, você pode pesquisar, na história, sempre houve uma sociedade vivendo valores totalmente contrários aos valores justos. E na mente deles, esses valores são corretos, como não haver valor familiar, não haver valor na ética, não haver valor a um Deus supremo que rege todas as coisas e estipulou um estilo de vida no qual lhe agrada e no qual ele criou para que as pessoas vivam. É uma sociedade que não cumpre os mandamentos, que não liga para os 10 mandamentos, uma sociedade que visa ter outras pessoas para o benefício próprio sem nenhum tipo de valor, sem nenhum tipo de reconhecimento a esse Deus criador que criou todas as coisas e criou os mandamentos. Sempre vai haver. E, por outro lado, sempre vai haver também uma sociedade que cumpre esses valores e deseja vivê-los, como valor familiar, valor nos mandamentos, valor nas escrituras, valor numa ética social, valor numa sociedade que vive de uma maneira que teme a esse Deus criador e reconhece o Filho dele como Senhor e Salvador do mundo. Sempre vai haver. A questão é: ambas as sociedades, ou ambas as pessoas, elas irão viver, irão crer naquilo que vivem e irão pregar aquilo que vivem de uma maneira que pode ser tanto na fala como nas suas ações. Ou seja, isso anteriormente,
E hoje, através de mídia, através de música, através das amizades, através da família, através de qualquer meio que elas criem para viver, como comércio. Ou seja, aquilo que você acredita, você vai expor. Se você não acredita em Deus, você vai expor nas suas músicas dessa forma. Se você não acredita em valores familiares, você vai pôr nas músicas, na literatura, no teatro, em qualquer coisa que você faz, você vai pôr isso, para que outras pessoas vejam o que você vive e talvez essas pessoas vivam como você. É inevitável não expormos aquilo que acreditamos. É inevitável. Em tudo que você faz, você vai expor, na maneira que você cuida da sua família, na maneira que você trabalha, na maneira que você se relaciona socialmente. Você vai fazer isso. E, por outro lado, aqueles que creem em Deus, aqueles que creem em Jesus, aqueles que creem nas Escrituras, elas irão fazer isso também. É só você olhar aquilo que está em alta na mídia hoje. Eles estão ali, manifestando aquilo que eles acreditam. A questão é que as pessoas, na maioria das vezes, elas não querem viver aquele ser que elas estão olhando no espelho. Então elas estão olhando alguém no espelho todos os dias, que são elas mesmas, e elas não querem viver o que aquela pessoa representa. E muitas vezes elas estão procurando ao seu redor pessoas para imitar na música, nas canções, nos teatros, nas novelas, tentando viver aquele personagem que é fictício, mas elas estão trazendo para a sua vida real. As pessoas estão procurando alguém porque elas não querem encarar aquela pessoa que elas estão vendo todos os dias no espelho. Então, se você tem realmente certeza de que a forma que você vive, a forma que você pensa, a forma que você age nas situações está caminhando para um sentido correto, aonde os seus valores eles se encaixam mais com uma verdade absoluta que você acredita, manifeste isso, influencie com canais, com mídia, com uma cultura aonde valoriza a verdade e não a relatividade das coisas, né? Temos um enorme problema nos dias atuais, é que a maioria das pessoas só vê valor naquilo que está fazendo mediante a aceitação pública. Por exemplo, um canal só é bem aceito se ele tiver milhões de inscritos. Um vídeo ele só é bem aceito se ele tiver milhões de visualizações. Um evento só é bom se tiver milhões de pessoas. Uma banda só é, ou uma música só é conceituada se ela tiver milhões de visualizações. Em partes isso pode ser considerado como correto, porque aquilo que é belo as pessoas vão ver, aquilo que é gostoso de se ouvir as pessoas vão desejar ouvir. Em partes não podemos avaliar dessa forma, porque muitas coisas boas estão escondidas, né? Bons teatros, bons livros, boas músicas, boas virtudes, boas formas das pessoas agirem, está um pouco, como que eu posso dizer, escondido. E aí nós temos que vasculhar para tentar encontrar. A questão é que isso não motive você a fazer essa influência. Quando eu estou falando monte um canal e salve uma vida, não estou falando para você montar só um canal do YouTube. Estou falando o que você vive, influencie de alguma maneira. Influencie, porque se você conseguir influenciar uma pessoa só de que uma maneira de viver está correta mediante as Escrituras, mediante ao que Jesus determinou, ao que Deus estabeleceu em toda a história da humanidade, salvando uma pessoa, você salva a humanidade. Porque essa pessoa, entendendo isso, ela será impulsionada a viver de uma maneira naquilo que o pensamento da verdade estabeleceu. E ela influenciará outras pessoas, suas famílias, seus filhos, qualquer pessoa ao seu redor. Então, eu termino esse vídeo com essa verdade, né? Quem salva uma vida, salva a humanidade. Ou seja, quem influencia alguém a viver de uma maneira em que as Escrituras estabelecem, em que Deus estabelece, e faz com que essa pessoa acorde e volte, né, da onde ela se perdeu e comece a viver de uma maneira justa, seguindo os conselhos de Deus, salva uma humanidade futura. Então, deseje salvar uma humanidade futura, influenciando naquilo que você crê, naquilo que você prega, naquilo que você vive, para que as pessoas realmente descubram a verdade, né? Termino com a citação de Paulo,
Hebreus capítulo 10, versículo 38, 39, que fala assim: o justo viverá pela fé. Se retroceder, nele não se compraz a minha alma. Nós, porém, não somos dos que retrocedem para a perdição. Somos, entretanto, da fé para a conservação da alma. O justo jamais retrocede. Ele continua desejando viver justamente e assim influenciando uma nova geração para continuar a viver de uma maneira justa. Então, monte o canal e salve uma vida. Valeu, pessoal!